Alô, meu boy, como é que tu tá, fi? Já se matou no lança hoje? Já quebrou quantos coletes? Enfim, eu vou procurar uma partida aqui e quando achar eu volto. Opa, voltei aqui e caiu bermuda de novo. Já Sua faz um batalha, tempinho que não seu cai destino. purgatório, viu? Mas enfim, já estamos aqui no avião discutindo o plano do Buiá. Discutindo o plano do Buiá com a cal desligada. Mas enfim, tu entendeu. Já tô pensando em cair na minha call fixa, que é pro Shinnok. Só que o meu squad começou a marcar todo mundo em Mars Electric. Aí eu pensei, bora pra lá, né? Mas e aí, mano, tu tem call fixa também? Tipo, tu cai no mesmo lugar toda partida? Ou tu prefere cair em qualquer lugar e foda-se? Mas enfim, enquanto tu comenta aí, eu acabei de pular aqui. Se tu tem um pouco de noção, tu vai perceber que eu já pulei muito cedo. Não vai chegar lá em Mars Electric. Bom, pelo menos parece que não tem ninguém caindo aqui em Shinnok com nós. E além disso, esse squad parece jogar junto também, já gostei. Opa, já mostrou uns mobile ali no paraquedas e eles estão bem alto, viu? Será que se eu cair aqui e já achar uma arma, eu consigo ativar o token no paraquedas já? Opa, já achei a famosa Famas, bora ver se eu já consigo deitar um. Já saí da casa insano atrás dos mobile, mas não tô vendo, mano. Ah, acho que eles já tão longe uma hora dessa. Vou desistir de procurar. Vou lutear aqui que eu ganho mais. Falando em ativar o token no paraquedas, tu já consigo matar alguém no paraquedas? Opa, o parceiro tá dando dano aqui, parece que os caras tão aqui, mano, bora lá. Eita, parece que o cara do meu squad já finalizou uma kill ali. Se eu não vi demais, ele já deitou outra e acabou de finalizar. Já tá dando dano ali de novo em outra pessoa. Eita, ele já deitou. Beleza, o cara já começou com 3 kills, mano. Tô confiante nesse squad. Mano, a partida mal começou e o cara já fez 3 kills. Esse cara tá meio ignorante. Como a lenda aqui do meu squad já levou 3 do outro squad. Aí nós já tá avançando pra Mars Electric aqui, porque provavelmente o cara que sobrou do outro squad não vai estar tá aqui, né? Então nós vamos lutear um pouco e daqui a pouco eu volto com mais informações. Opa, já voltei aqui, meu squad já luteou Mars Electric toda e eles já estão lá em Sentosa. Eu fiquei por último, mas eu tô indo também. Mano, dá uma sensação ruim quando tu tá longe do seu squad, né? Bom, pelo menos eu fico com uma sensação ruim. Já que nós está falando de sensação ruim, já aconteceu com tu, tipo, tu tá muito concentrado na partida, luteando, né? Aí do nada tu toma um tiro e assusta. Mano, isso acontece direto comigo. Eu tô luteando, aí quando eu menos espero tem uma lenda na casa de 12 me esperando. Enfim, já cheguei aqui em Sentosa e como tu viu aí, o meu squad acabou de finalizar outra pessoa aqui e até agora eu não fiz nada. A única coisa que eu sei é que eu tenho que fazer kill e segurar para fazer a primeira do dia e ganhar mais pontos. Mas nem deu para papar essa kill aqui. Quer dizer, ajudar a matar. Eu não papo kill, eu só ajudo a matar, é diferente. Quando eu cheguei, o cara já tava no chão. Quando alguém falar que tu papou a kill, tu fala que tu apenas ajudou a matar, mano. Papar a kill é quando tem dois squads se trocando, aí tu chega com teu squad e vê alguém no chão. Aí sim, isso é papar a kill. Tem uma pequena diferença aí, entendeu? Mas e aí, mano, quais são suas expectativas para essa partida? Já comenta aí, pô. E comenta também o que que tu tá achando da série. Tu acha que eu vou conseguir pegar mestre até a temporada reiniciar? A temporada vai reiniciar dia 24 de dezembro e eu ainda tô diamante 1, praticamente diamante 2, né? Deve estar tá faltando uns 20 pontos só. Ou seja, eu tenho um mês ainda para pegar mestre e eu já tô praticamente diamante 2. É, eu acho que eu vou conseguir. E eu perdi ponto uma vez só, que foi no último episódio. Se tu não viu, tem uma playlist aqui no canal para tu não ficar perdido. E eu perdi ponto no último episódio e já recuperei no próprio episódio. É, até agora a série tá indo muito bem. Mas e aí, tu já consigo pegar mestre com aleatório? Comenta aí, pô, sua experiência. Falando em pegar mestre, como é que foi a primeira vez que tu pegou mestre? Enquanto tu comenta aí, eu vou falar sobre como foi o meu primeiro mestre. Mano, o primeiro mestre a gente nunca esquece. Eu lembro de todos os detalhes até hoje. Se eu não me engano, era uma quarta-feira, era 11 horas da manhã que eu comecei a partida, caiu bermuda e eu fui duo. Esse duo era um cara da minha guilda, eu lembro muito bem. Só que eu não costumava jogar muito com ele, ou seja, nós não tínhamos muita intimidade. Porém, ele jogava muito. Aí eu pensei, só tem ele disponível, então bora. Aí, igual eu falei, caiu bermuda, né? Se eu não me engano, nós caiu na ilha, nós luteou lá, aí depois nós foi pra hangar, aí nós camperou, porque eu falei que era a partida do mestre, aí eu não queria arriscar. Aí nós camperou metade da partida. E tu já percebeu que quando tu tá na partida do mestre, parece que ninguém morre?
Mas enfim, voltando para a história aqui, nós temperamos bastante. Aí já estava chegando no final da partida e eu não tinha feito o kill ainda. A safe estava fechando ali em Katiuska, mano. Aí quando nós estava indo para uma das últimas safes já, nós vi uma duo correndo na nossa frente. Aí nós aproveitou para atirar e eu matei um e ele matou outro. Acho que foi isso mesmo. Na minha cabeça eu estava pensando, nós não vai atirar nesses caras não, nós vai deixar eles correr, mano. Aí quando ele começou a atirar, o coração já acelerou e eu comecei a suar frio. Aí depois nós foi ali para debaixo da ponte de Katiuska. Só que nessa hora ele caiu e não deu para me salvar. Tu já deve até saber o que que eu fiz depois que ele morreu. É óbvio que eu fiquei lá segurando, né? Nessa época não tinha lojinha para salvar, não. Aí tinha uns 12 vivos e a safe tava fechando. Eu tava camperando lá, eu deixei o pau quebrar, não atirei não. Aí foi chegando perto da última safe, o coração foi acelerando mais ainda. Aquela adrenalina insana que tu só sente quando tu vai pegar a mestre a primeira vez. Aí na última safe, fechou ali naquela pedra da divisa de Katiuska e do galpão de Bimazakt. Tu deve saber onde é que é. Aí nessa safe aí tinha só três vivos, era três solo. Tinha eu embaixo da pedra, aí eu fiz um gel porque tinha um cara em cima da pedra. E esse cara que tava em cima da pedra não viu que tinha um cara lá em cima, perto do galpão, nos coqueiros. Aí enquanto esse cara da pedra tava distraído comigo, ele tomou costa e morreu. Aí o cara lá de cima tinha bastante gel. Aí ele veio fazendo gel e chegou até a pedra. E eu ainda tava embaixo no meu gelo. Aí ele ficou na pedra e eu fiquei no meu gel. E a safe já tava encostando. Ou seja, a gente tinha que trocar. Aí a safe bateu lá primeiro. Ou seja, ele avançou em mim. Aí como eu tava de M10, eu pulei no pulmão dele, tá ligado, né? Ah, a lenda que já bate no pulmão dos caras é desde cedo. E sim, mano, no final da partida eu matei o cara e dei buiá, por incrível que pareça. Aí, igual eu falei, eu matei o cara e dei buiá. Aí depois eu agradeci o cara que jogou comigo, né? O Du lá que me ajudou. Agradeci de boa, mano. Só que na minha cabeça tava mó festa. Na minha cabeça tava bem assim, mano. Eu peguei mestre no Free Fire, mano. Eu sou foda. Eu zerei a vida. Vou entrar pra Loud agora, acabou. Mas enfim, esse meu primeiro mestre aí foi na temporada 10. Ou seja, já faz um tempinho. E eu sei que tu tá curioso para saber se eu peguei mestre da temporada 10 até a temporada atual. E mais ou menos que sim. Eu só não peguei na temporada 13, porque eu parei de jogar um tempinho. Todo mundo tem uma fase que para de jogar Free Fire. Tirando a temporada 13, eu peguei mestre da 10 até a anterior, porque essa daqui eu ainda tô no caminho, né? E todas as vezes que eu peguei mestre foi duo ou squad. Eu nunca peguei mestre solo. E nem jogando com aleatório, essa daqui é a primeira vez. E tá indo até que bem, mano. Eu sempre peguei mestre duo com meu amigo, ou squad quando tava todo mundo on, né? Mas squad é mais difícil porque perde mais pontos se morrer no começo. Ou se não fazer kill, ganha pouco ponto. Mas e aí, já comentou como foi o teu primeiro mestre? Eu sei que tu suou frio também, tirou print. Eu quero ver como é que foi tua história, pô. Comenta aí. Mas enfim, voltando pra partida aqui, essa partida tá tipo campeonato. Porque nós está marcando no morro aqui já tem um tempinho. E quando nós foi pegar o drop, foi só duas pessoas. E dois ficaram no morro marcando. Opa, já tem gente ali no carro. Ativou o CR, a lenda. Na moral, eu vou quebrar o CR da lenda. Vou quebrar o carro, vou quebrar o colete, vou quebrar é tudo. Já tô terminando de quebrar o colete dele. Estourei o carro. Eita, eu acho que eu matei esse cara na explosão, hein? Bora ver quando ele for finalizado. Bom, pelo menos eu já fiz kill. Eita, o cara morreu na explosão mesmo, mano. Meu Deus. Morrer na explosão do veículo é foda, hein? Bom, como eu já fiz kill, agora é só segurar um pouco mais. Mas não preciso segurar, não. Tô confiante nesse squad aqui. Acho que vai dar pra fazer mais kill. Mas e aí, o que que tu acha? Já comenta aí. E eu não sei se tu reparou, mas eu já peguei a lendária, mano. Ou seja, haja colete agora. Enfim, eu vou esconder aqui da dungeon e daqui a pouco eu volto. Aô, Mobali, voltei aqui. Nessa parte nós subiu aquele morro de Catatua e já chegamos aqui. E como tu percebeu, já tem trocação aqui. Tem uma lenda ali na ponte. Já marquei ele pro meu squad ter noção de onde ele tá indo. E agora eu vou ver o que que tem no drop aqui. Podia ter lança, eu ia pegar para jogar nesses caras. Já tô aqui esperando o Mobali botar a cara, mas eu acho que ele tá com medo. Então vou avançar junto com o meu squad. Opa, o parceiro acabou de finalizar um. Pelos meus cálculos, tem mais um ou dois aqui. Tem um cara aqui em cima, o cara ativou o CR. Beleza. Eu vou pegar aqui pela esquerda para mim ver se eu vejo alguém moscando aqui. Opa, mobile em ação. Já fiz um gel para garantir, já tem uma lenda ali. Só que ela já tá no chão. Então vou finalizar para dar dano pelo menos.
E tem mais um cara tirando, mano. Só que eu não sei onde é que essa lenda tá. Nessa parte eu tô igual cego no tiroteio, porque o cara tá atirando e eu tô todo perdido procurando essa lenda. Só depois de meia hora que eu vi que o cara fez um gel ali em cima. Aí eu pensei, ele tá lá em cima. Bora ver se eu consigo ajudar a matar? Bom, não consegui dessa vez. E essa trocação aqui parece que foi duas a três pessoas só. O squad dos caras tava meio dividido. Eu nem sabia que dava para subir aqui. É cada lugar que esses mobiles arrumam pra camperar que, pelo amor de Deus. É, pelo loot dessa lenda aqui, eu acho que ele tinha acabado de cair, porque ele não tinha muita coisa não. É, já tá chegando nas últimas saves, tem 22 vivos, eu fiz uma kill. É, pelos meus cálculos, acho que dá pra fazer mais kill. Aqui meu squad já tá subindo pra pegar posição em pique e eu só tenho um gel. Eu preciso de mais. Beleza, agora eu tenho zero gel. E eu nem sei onde é que esse mobile tá. A única coisa que eu sei é que eu tenho que sair daqui. Porque se esses caras resolver quebrar meu gel, eu tô numa posição muito lixa aqui. Eu tô no meio do aberto. Bom, pelo menos parece que esses caras não vai quebrar meu gel. Então, como eles não estão atirando, eu aproveitei para subir aqui para perto do meu squad. Opa, o pinguim vai fazer um gel agora. Acabou de fazer. Agora eu já fico mais tranquilo. Porque é foda tu ficar andando sem gel por aí, né? Eita, o povo aqui já tá trocando tiro e a lenda do meu squad já acabou de finalizar outra kill. Até agora eu não fiz praticamente nada além de carregar loot. Esse squad tá me carregando legal. Bom, vou quebrar o gel aqui pra fingir que eu tô fazendo alguma coisa. Oxe, o outro todo lagado, atira depois que o gel foi quebrado. Tô pegando a negativa aqui pra ver se a lenda coloca a cara, mas acho que não vai colocar não. Meu squad já tá avançando e beleza, tem uma lenda costa. Eu vou sair daqui e vou avançar com o meu squad e vou ignorar esse cara que pegou costa. Eita, tem 15 vivos nesse tamanho de safe. Bom, esse final de partida tá bem emocionante e meu squad ainda tá todo vivo? Melhor ainda. Opa, o pau já tá quebrando aqui na frente. Já tem uma lenda marcada ali, já vou avançar pela esquerda aqui, ver se eu tenho visão. Mas e aí, mano, quais são suas expectativas para esse final de partida? Eu tô bem confiante que vai ser buiá, hein? Mas e aí, o que que tu acha? Opa, a lenda já tá marcada aqui na frente. Vou fazer aquela bomba calculada. Bora ver se eu pego a kill. Pego nada, errei a bomba. Vou fazer outra granada. O cara tá de CR7, mano. Será que acerta? Opa, acabou o CR, dei 50 de dano. Eita, pegou aberto, vai tomar peito. Beleza, o cara é parente do Goku, mano. Olha isso. Bom. Acho que eu não consegui pegar a kill de novo, né? Vou finalizar pra dar dano, pelo menos. E agora eu vou pegar a casa com o meu squad, porque tem muita gente viva nesse final de safe. Opa, lindo aqui, mano, acelera. Imagina se pega a capa aquela bala ali, seria top, né? Bom, agora eu vou ficar aqui na casa um pouquinho marcando posição. Tem uma lenda do meu squad lá no aberto solo. Se ele cair, não vai ter como salvar. Tem um cara marcado lá e eu não consegui pegar a kill de novo. Mano, esse cara aí do squad já deve ter feito umas 5 kills no mínimo. Isso que eu vi. Opa, já arranquei 86 do cara passando ali. E o parceiro tá rushando lá solo. Eu vou lá ajudar ele e o meu squad tá indo também. Então bora lá. A lenda já caiu e parece que o cara tá de Mag 7. Já tô indo retão aqui, tomei só pulmão, puxei a arma errada, ainda errei o HUD. Mobile é foda, né, mano? Bom, pelo menos o meu squad já deitou o cara. Agora eu vou relar um kit aqui e depois eu finalizo esse pro aí. Eita, tu escutou aí, né? O parceiro caiu pra Double Vec, ou seja, tem um cara de Double Vec aqui e eu matei. Pelo menos o cara tava miado, né? Senão eu acho que eu ia morrer, porque eu também tô miado. Já tô chegando aqui na casa e tem uma lenda correndo ali dentro. Tem um cara aqui fora, eu vou ver se eu deito ele. Não consegui. O que que eu vou fazer? Eu vou entrar dentro da casa e vou relar um kit aqui porque eu tô falecendo. Bom, antes do kit eu vou reparar o meu colete e o meu capa, né? Que é essencial. Olha a bomba. Já tô relando o kit aqui e eu não sei se tu percebeu, mas é um 2x2, mano. E o parceiro já dá aquela entregada. Tô avançando aqui porque eu acho que ele miou o cara. Dei aquela vesgada, mas o cara tava miado, então eu consegui deitar. E agora eu já vou finalizar aqui porque eu não sei onde é que o colega dele tá. Opa, agora eu sei. Não vai dar pra salvar o parceiro. Vou ter que pegar pela esquerda aqui. Já vou fazer um gel pra garantir. Na moral, agora tu vai ver um x1 de dois mobiles, mano. Só observa, eu peguei atrás do gel aqui para relar melhor o kit, aí a lenda tá de Skyler, mas por sorte eu tinha outro gel. Olha o mobile no analógico, mano, olha lá. Agora eu já vou dar aquela estrefada, dei 50 de dano praticamente, tomei gás, ranquei mais 40, peguei a mag, peguei aberto e dei capa. Bom, e tá aí, né? Mais um buia pra coleção. Pra quem acreditou, tamo aí. Pra quem desacreditou, tamo aí do mesmo jeito. E pelos meus cálculos, eu vou pegar diamante 2 agora. Bora ver quantos pontos eu ganhei? Acho que foi mais de 50, hein?
Falei, ganhei 73 pontos, filho. Já tô na metade de diamante 2 pra pegar diamante 3. Na moral, esse squad é maçom. Bora ver quantas kills nós fizemos? Eita, 19 kills, mano. É muita kill pra um squad aleatório, doido. Acho que nós deu aquela amassadinha. Mas enfim, falta bastante ponto pra diamante 3. Será que se eu der um buiá com bastante kill no próximo episódio eu consigo? Não sei. Tu vai ter que assistir pra saber, né? Eu ainda nem gravei o próximo episódio, já tô falando como se eu fosse da buiá. Mas enfim, vai que né. Mano, infelizmente o vídeo já tá chegando no final. Mas se tu não viu os outros episódios, tem uma playlist aqui pra tu não ficar perdido, beleza? E se tu é novo aqui no canal e gostou de ver o Pro aqui butiano, já não perde tempo e se inscreve aí. Além de se inscrever, ativa o sininho pra tu receber a notificação de toda vez que eu postar um novo episódio da série. E no mais é isso, mano. Deixa um like ou um dislike, um comentário positivo ou negativo, tanto faz pra mim. O importante é tu interagir com o vídeo, compartilha se possível. E é isso. Valeu, falou e até o próximo episódio.